Estamos de volta e naquela animação da quarta-feira com cara de pré-final de semana, né? É, tá esquisito. Ah, semana estranha, né? O pessoal falando, tchau, bom feriadão. Não, gente, é feriadinho no nosso caso, porque sexta a gente tá aqui. Sexta-feira estamos aqui ao vivaço. Ao vivaço, com certeza. Bom, vamos dar os parabéns. Pra quem, meu amor? Hoje só tem um aniversariante. Fábio Dias, que praticamente, esse lindão aí, ele fez várias novelas do Benedito Rui Barbosa, só depois ele abandonou a carreira, ele abandonou a carreira, ou a carreira abandonou foi por um caminho complicado, aí ele é um super empresário hoje em Rio Claro, se não me engano. A gente se fala muito, é um querido, Fábio Dias. Não temos um aniversariante só, não. Não, quem mais? Temos mais um. Ai, gente, eu esqueci de passar foto. Lembrei de fazer o bolo, lógico, mas esqueci de passar foto. Gente, a Luna tá fazendo aniversário hoje. Eu não mandei foto, produção, como assim? Mas meu anjinho tá aqui direto, né, gente? 11 anos hoje, como assim? 11? Eu lembrei a semana inteira, eu esqueci. Não, tudo bem, não tem problema nenhum. Eu sei como é que a vida é essa loucura de sempre, né? Mas acho que pouco sono fez isso. Eu fiquei fazendo bolo até a madrugada ontem pra levar na escola. E aí acabei esquecendo de mandar foto. Mas ela entende também, né? Luna. Lindinha. Então, mas ela apareceu aqui essa semana. Tava aqui esses mesmo. Dias, já anunciou linda, o aniversário e tudo. Tá. Uma moça. Minha princesa, mamãe te ama demais na conta. À tarde a gente vai estar junto pra curtir demais. E vai ter festa e vai ter tudo que você merece, viu, minha hoje linda? Hoje tem três saudades grandes aqui, olha. Da Miriam Pires, lembra que fazia a mãe da Carmosina? A dona Milu, na novela Tieta, que fazia aquele... Não, tinha um tacho tão que bem mexia. A Tieta, eu era meio criançona, Miriam Pires, tanto. Maravilhosa. Essa maravilhosa, ela tá bem jovem. Vilma Dias também, a moça que saía... Essa, então, você não lembra. Ela saía da banana do Planeta dos Homens, lá do Jô Soares. Ela era a moça da banana. Também não lembro da moça da banana. E o Ataúfo Alves... Esse é eterno, né? Esse, tá, o Fábio de Amélia e tantos muita outros. Muita saudade. Maravilhoso, né? Tá certo. Bom, a eliminação de Gustavo. Gustavo foi o 15º eliminado do BBB 22. Ele foi o mais votado, né? Com 81,53% dos votos. Tudo coisa do pãozinho. Eliézer recebeu 16,808 dos votos. E Paulo André apenas 2,39%. Já está na cara que vai ser o segundo colocado. Pois é, né? A despedida foi breve, já que o programa contou ainda com uma nova prova do líder. Gustavo abraçou os colegas de reality e fez um agradecimento. Foi elegantérrimo na saída. E eu adorei um detalhe, gente, que ele saiu sem olhar para trás. Eu adoro gente que sai sem olhar para trás. Olha, ele é abriu a porta pra frente e foi. Que se anda. É, né? Exatamente. E valeu, galera. Até semana que vem para vocês. Aproveitem, gente. Aí. Uma honra estar ao lado de vocês, ele disse. E abraçou até a caça dele, né? O Eliezer, né? Eliezer. É. Né? E esqueci, não vamos chamar tá o moço esquecido pra no cá. Rolê? Pois é. Danilo Galhardo, Danilo você tá esquecido Galhardo, no rolê, menino. Vem pra cá. Entra aí. A gente já tá falando de BBB, você não vai conversar com a gente, não? Um passinho. É pra fazer a chegada dele. Ah, ó. Quero ver se você consegue sambar como o Jefferson Costa Nossa, fez aqui. Nossa, não. Eu tava assistindo ontem. Que maravilha. Que foi aquilo, né? Meu Deus do céu. Se eu sambo igual, eu caio no chão. É. Que maravilhoso. Se eu sambo igual, eu não tava aqui, né? Ai, muito bom. Bom, vamos fazer o seguinte. Dá um tempinho só no papo, que eu dou um recado e já volto aí, sim, a gente engata no papo do BBB, tá bom? Tá bom. E aí a gente fala de possibilidades, quero saber o que você tá pensando sobre essa final. Maravilha. Tá na hora de acabar esse programa já, gente. E aí, querido Danilo Galhardo? O que você achou da saída do Gustavo, menino? Já que a gente já comentou que ele saiu. Fiquei bem chateado, né? Porque é um palmeirense a menos na casa, né? Já não tinha... Eu também. Era o único, né, Lê? Por esse motivo também, né? Vocês simpatizavam com ele também por isso, também, né? Também, também. Por causa da personalidade, da atitude. Ele sempre foi muito correto ali na casa e tal. E também porque eu falei até pro Leão, nos bastidores aqui, que os ADMs da conta dele no Twitter me chamaram, que eu tenho um perfil do Palmeiras, que pra legal. Gente fazer um mutirão só de páginas do Palmeiras. Que bacana. Tal. E eu tava assistindo na Maria hoje, disse que ele tem um projeto de montar um restaurante, ele é ligado à culinária também. É, ele cozinhava super bem na casa. Olha que bacana. Quer dizer, vocês têm muita coisa tem muito a ver. Eles muito vão a ficar ver. Brother, eu tô achando. Não, e é um cara muito simpático. Daqueles que estão lá, pra mim, é o que merecia ganhar, inclusive. É, né? Você tava torcendo pra ele agora. O jogo dele.
e tal, né? Porque ele entrou firme na casa, se manteve firme, cumpriu tudo que tinha que fazer. Errou ali, até agora eu não entendi direito aquela explicação toda daqueles... Aliás, de madrugada, não sei se você ficou vendo, era o Arthur explicando, que ele é o seu explicadinho, né? Menino, eu comecei a ficar zonzo. Ai, esse personagem que explica tudo nos seus mínimos detalhes. Tem uma hora que eu falei assim, não, é melhor dormir. Gente, eu liguei porque eu não aguentava mais. Na hora da votação, só dava pra ele votar no Scooby. Ele ficou falando uns 2 minutos, por que ele ia votar no Scooby? Aí foi pro Scooby, só tem o Arthur, então vou ter que votar no Arthur. Gente, que legal. Pra ver as diferenças, né? De personalidade das pessoas, né? Agora, o que vocês acharam do discurso do Tadeu? Então, dele batendo firme, né, e forte nessa história dele, desse combinado que eles fizeram, que ele achou que foi esdrúxulo. O que vocês acharam desse... Eu, na verdade, não gosto desse combinado, porque eu acho que deixa o jogo sem graça. Né? Fica uma coisa... A gente já sabe tudo desde o começo. Agora... Tem um mérito, assim, que ele falou isso, acho que foi o Arthur, né, que falou, até ele se colocou, mas ele nem estava no começo, né, nesse grupo. Uhum. Aí ele falou assim, nós nos protegemos o tempo todo, nós éramos só 4 e vencemos vários aqui da casa. É, e deu certo. Estavam contra, e deu certo. Quer dizer, nesse sentido, bacana, mas eu acho meio chato. Né, pro jogo eu acho chato. É, pro jogo sim. Mas entre eles faz sentido. Tem uma coisa. Eu acho que a palavra esdrúxulo pode ser esdrúxulo para o jogo. É. Mas para eles, enquanto brothers ali dentro, faz todo sentido, né? Faz todo sentido. Acho que a palavra daí não encaixa. Porque aí tira uma parte daquela afinidade, porque ali a maioria é tudo companheiro, e vai pra parte, sei lá, racional. Eles escolhem um sentido, não, a gente vai focar nesse sentido aqui, que é quem foi por último nos paredões, da, entendeu? Tira as paixões, né, da história, que é justamente o que o BBB tira, quer mexer. É? E deixa as paixões exclusivamente pro pessoal de fora da casa. É isso daí, né? Exatamente isso. Tem esse, né, esse jogo, né, entre racionalidade e paixão ali, ficou de lado. Eu não sei, eu achei o mais sem graça, eu assisti... Até os 5, depois eu parei e só voltei no 20. Ah, do BBB. Né? Uns 15 anos de ato. Eu tive uns 15 anos que assim eu via de passagem. Deixa assim, pra lá. Tal, né? Ah. Mas eu acho o mais sem graça de todos até hoje, não é? E tinha tudo pra dar certo. Você que né? é um BBBzeiro, conta aí o que pessoas, você tá achando. Pessoas, né, do camarote, com personalidade. A gente achava que a Bravanel ia chegar, ia ser. Né, a Lina poderosíssima. Isso. E, meu, flopou. E flopou por quê? Porque eu já senti os pipocas muito excluídos, né? Se a gente for pegar o Vini, né? Participantes que não foram pro jogo e acabaram sobrando, isso... a gente se identificava mais que eram os meninos. E é isso que é ruim, na minha opinião, porque assim, é como é aqui, né? Quer dizer, o grupo dos bambambãs, os ricos sempre se dão bem, os pipocas sempre se dão mal, né? Mas acho que também teve uma coisa assim, isso, esse flop, né, desse BBB, eu acho que a gente muito explica também pelo anterior, no qual quem realmente se posicionou foi grandemente cancelado pela turma que não concorda, porque é isso, né? Você quer o ódio das pessoas, você dá a sua opinião. Aí a pessoa que não concorda vai te odiar pro resto da vida, assim, totalmente gratuito, só porque ela não concorda com você. Então acho que as pessoas entraram nesse clima um pouco mais morno, tipo, vamos levar tudo mais na maciota, porque olha o nível do cancelamento que essa galera enfrentou quando saiu. Então acho que foi um caminho meio que natural, né? Agora, o que prova também o sucesso do formato, que parece ser realmente eterno, porque mesmo flopando, olha o nível do sucesso. Recorde de votação, todo mundo falando nesse assunto. Comercialmente um sucesso absurdo, não se fala de outra coisa. E a Globo, nesse primeiro trimestre, teve um superávit de 1,3 bilhão. Muito graças às coisas do BBB, né? Acabou de sair o Paulo Vieira, acabou de twittar isso daí. É mesmo? Olha só. Entendeu? Ou seja, foi o grande responsável. Lógico que é, lógico que é. Eu acho que vai continuar assim, na minha opinião, não sei. Agora, teve o discurso do Tadeu, a gente já falou. A gente já comentou, eu queria falar sobre. E depois teve uma outra prova, né? Logo na sequência. Logo depois da saída dele. Teve, aí o PA ganhou a prova lindamente, porque ele foi rapidíssimo ali. Botou as bolinhas, achou o saco e botou as bolinhas rapidinho e tal. E aí ele fez uma dancinha lá, um gesto. Não, né? Ele fez a comemoração. Quando ele fez, assim, ó. Eu achei, eu falei, o que é isso? E o que é isso? É do Neymar. É do Neymar, o Neymar quando comemora os gols, ele faz essa comemoração, ele fez igual ao do Ney. Ou seja, danado, né? A internet toda inteira começou a falar sobre isso. Isso é meio VT, não é?
Ah, não sei. Eu não sei nem se eles são conhecidos um do outro. É aqui pra fora, mas aqui, é aqui pra fora. É, né? Eu acho que sim. Porque ele nunca tinha feito isso. É. Agora, não, porque a Ana Maria perguntou pro Gustavo se quem era VTZero e tal. Ele falou, os que estão lá dentro não são. Ele acha que ninguém é VTZero, quem tá lá, né? Que saíram, ele botou na conta da Natália, o VT. Natália, tal, né? Falou que acho que a Natália era VTZero. Ela era, que ela ficava procurando câmera quando ela começava a falar as coisas. Ela, opa, cadê? Tem alguém mesmo? É, procurava câmera e sempre causava no dia da festa, aquela coisa que era antes do paredão e tal, né? É, pegar um fogo daquele jeito já garantia um baita de um VT, né? Porque você nem sabe pra que lado você vai, mas você vai. Você vai. Pra algum lado você vai. Justo. Bom, eu sou daqueles que desconfia assim, será que era fogo mesmo? Ah, e você acha que ela não bebia daquele jeito? Então, não sei. Nem naquela briga com a Lina, porque aquela foi aquele forte. Aquele desmaio lá, aquele negócio todo que ela teve lá. Foi um chilicão aquilo. Enfim. Ah, eu acho que bebida, aquela briga hein? Com a Lina, você acha que era bebida? Eu sou meio suspeito, porque eu sou meio... Não acredito muito nas coisas. Acho que é tudo roteirizado. Você acha que é tudo VT? Tudo VT pré-preparado. É. E aí, depois formou o paredão, como é que ficou, então, Léo? Bom, então, a prova do líder, o último lugar na prova, ia pro paredão, que foi o DG, que não achava o saco de jeito nenhum. Ô, dificuldade pra achar um saco, hein? Já foi direto. A barriga não permitiu. Ai, meu Deus. Eu já levei para outro lado. Parece eu em casa procurando o saquinho para botar no lixinho da cozinha. Não, eu não acho bolinhas, de jeito nenhum. Nossa, tava aquelas bolinhas, não... falei para cá, falei para cá. Ele não aparecia, só no saco dele. Foi. Aí ele foi o último. Tal. Mas enfim, aí a formação de paredão triplo, emparedado pela prova. O líder indica alguém e a casa vota no confessionário. Então, a casa não tinha o que votar no confessionário, ou era o Arthur, ou era o Scooby. E aí, claro que foi o Scooby que vai sair hoje. Nós temos os números aqui, já temos, ó. Pedro Scooby, 43,60% para sair. Pedro Scooby. O Eliezer, 40,70%, o que prova que eu falei, né, que é a torcida do Arthur que está fazendo loucura, essa diferença. Gente. E o Douglas, só 15,70%. Mas aí, a única coisa que eu achei que teve nessa votação foi a inteligência do Douglas. Porque ele indicou o Scooby e não o Arthur. É. Se ele tivesse indicado o Arthur, o PA teria que... votar aí em um dos dois. Daí ia empatar, né? É. E aí, o PA, aí provavelmente o PA, sei lá, o que ele ia fazer. Não sei se ele ia mandar... Acho que ele ia botar, ia ficar numa situação, exato. Hein? Mas acho que ele ia colocar o Scooby de qualquer forma, porque acho que o PA não ia colocar o Arthur. O que vocês acham? Então, aí ia ficar, depender do PA. Eu estranhei muito ele botar o Scooby, mas ele botou o Scooby, porque senão ele que estaria saindo. Ele que agora sairia, você entendeu? É. Se o paredão fosse Eliezer, Arthur e DG... É, quem tá definindo é a torcida. Quem sairia seu DG. Aí ele pensou... Mas todo mundo lá dentro já sacou isso, vocês acham? Eu acho que pelo Arthur e pelo Eliezer estar mais próximo do Arthur, o pessoal acho que sacou isso lá dentro. O Douglas é esperto pra isso. Ele sacou, ele falou, vou colocar o Pedro e seja o que Deus quiser. Ele falou, pela formação, eu vou ter que indicar o Scooby. Porque se ele indicar então o combinado deles foi por água abaixo, porque eles tinham combinado... Provavelmente. Foi só tomar uma fubecada do Tadeu. Provavelmente. E o negócio mudou. Não, tudo. Agora é cada um por si, e Deus por todos. Agora tá individual mesmo o jogo, né? Bom, e aí depois a gente vai... Bom, temos então agora um top 5. 4. São três, né? Não, a gente tem Scooby, DG, Arthur... Ah, o top, vão ficar quatro. Eli, isso, e PA. Isso. Temos um top 5. Top 5, isso. Sai um agora, aí depois a gente tem mais uma dinâmica no meio da semana que vem, que no é domingo, a final. No domingo, sai o quarto lugar e já define o... Isso. Os top 3. Já fica o top 3. Já fica o top 3. Aí já... Terça-feira termina, já. Terça-feira? Isso. Então na quarta a gente vai estar aqui aleluia, falando da final dormir, já. Eu vou voltar a dormir, porque tem acabado muito... Aliás, Boninho, Rede Globo, todo meu sucesso, é bacana, mas bota mais cedo, bota a novela mais cedo, né? Mas isso é pra vender pay-per-view também, né? Quem dorme cedo vai lá e paga pra assistir durante o dia, mas né? Mas quem paga que fica assistindo. Que fique, né, Leão? Né? Também acho. Mas deixa a gente estar na TV aberta, né? E aí eu até falei pro Leão que o Eli, nessa edição... Ele é detestado por um monte de gente, porém, ele fez uma parceria ali com o Arthur e ele lembra muito a trajetória. Tá? Ele lembra muito a trajetória do Fiuk. Do Fiuk, É verdade. Que ele tá foi chegando, ali, né? chegando, quem gostava dele, esqueceram ele ali. Da Juliette ali, ia eliminando, né, os mais fortes, né, da...
com isso, e aí ele acabou ficando. Ele acabou ficando. É. Ficou. Você entendeu? Ele foi ficando, acho que porque todas as formações de paredão favoreciam ele de alguma forma. É, sempre exato. Tinha alguém que a turma queria eliminar antes, né? Exato. E agora então. Ele ficou meio na sombra do Arthur, mas não como protegido, né? Mas uma coisa assim, tipo, eu gosto de você, então vai ficando aí, vai, fica aí. Isso, tá. O Arthur, ele usou o Arthur pra poder ir ficando, e o Arthur, espertíssimo, percebeu que ele era o pra eliminar os mais fortes. Exatamente. Porque ele já não ia ganhar mesmo. Ia ganhar. No, menino. Ah, entendeu? O menino é esperto. Não, ele é esperto. Ele é o dono preparado. Da rede de padarias. Agora, o meu medo é que fica assim, uma coisa tão viciada, que todo mundo começa a jogar desse jeito pra poder, né? Aí não vai ter mais graça. Vamos ver, né, Leão? Vamos ver. Os próximos. Bom, já abriram inscrições para o próximo. Vamos inscrever então, hein, Lê? Você vai? Você vai? Você torceria por mim? Já tá aberto. Torceria por você. Torceria? Você sentaria aqui e falaria mal de mim? Ah, depende do jogo. Não me comprometa. Depende do que você aprontar lá. Não. A tendência é falar bem. É lógico. Mas não força a amizade, né? Aí a gente fala. Não pode falar. Nossa, o que o Leão Lobo deve estar falando de mim lá no programa? E às vezes não adianta a torcida, porque eu torci tanto pela linha. Ah, não adianta, né? De repente ela não adianta. Foi, né? Também tem isso. Você vai se inscrever, Dan? Conta pra gente. Ah, eu vou me inscrever, vai. Jura? Vou fazer uma. Ah, que legal! Gente, eu vou torcer muito pra você entrar. Nossa, imagina. Juro, demais. Imagina, tá Danilo lá dentro. Ele já tá com o pezinho lá, né? Então já aproveita. Ai, que legal. O líder PA colocou então o Arthur no VIP. Ele ainda indicou Eliezer, né? E no confessionário ele votou no Scooby. O Arthur votou no Scooby, Scooby votou no Arthur, DG votou no Scooby. Então Douglas, Eliezer e Scooby estão no paredão. Quem você quer que saia? Eu já falei aqui que vai sair o Scooby. Já não tem mais graça nenhuma. Vamos falar da final, então? Assim como o Gustavo hoje lá na Ana Maria disse que ele já tem o pódio feito. Inclusive, ele apostou, queria fazer bolão e tudo. Ele tem isso como certo e cravado. Quero saber se vocês concordam com ele ou não. Tá. Que são Arthur, PA e... Eliezer. É isso. Eu acho que vai ser isso mesmo. Vocês acham que é isso? O DG vai ser o próximo a sair, tenho certeza. Ah, a não ser que ele ganhe a prova que vá pra final, né, Lê? A única variação é isso, Exato, vai depender. A única coisa que vai mudar desse pódio aí é quem for ganhar, quem ganhar, se o DG essa ganhar. Próxima prova. Mas eu acho que... também acho que não. Acho que o primeiro e o segundo estão definidos, é o terceiro que tá mais Exato. Incerto. Eu acho que o terceiro é o Eliezer. Eu também acho, então, mas depende igual da dinâmica da prova. Vai ser igual o Fiuk. O Fiuk também foi terceiro lá, com pouquíssima porcentagem. Enfim. E você de casa, qual é o seu pódio? Dá pra arriscar já, hein? Tem pouca gente lá, tem um já praticamente com o pé fora. Pois né? É. Queremos saber quem que você acha que ganha esse BBB. Leãozinho, fiquei sabendo que você tem uma notícia fantástica pra contar. É uma notícia maravilhosa. Ah. O ex-BBB Rodrigo Mussi, que sofreu um grave acidente de carro na madrugada de 31 de março aqui em São Paulo, ficou semanas internado no Hospital das Clínicas, passou por cirurgias, intubação até, finalmente está tendo alta agora, nesse momento, da UTI. Ai, que notícia boa, vai para a enfermaria, gente. O irmão dele, o Diogo Mussi, que passou a informação. Diz que ele vai ser agora tratado, vai continuar a reabilitação. Agora vai para o quarto, mas na enfermaria, né? Ai, que bom. Então, graças a Deus teve Nossa, alta. Nossa, que alívio. Nosso querido Rodrigo Mussi, parabéns. E tá reagindo bem, aos né? Os profissionais aí que trabalharam com ele, né? Sem dúvida. Né? Nossa, imagina o alívio Nossa, da família, né? Que isso aí. Que bom. Vai curtir o sobrinho, inclusive. Ah, vai lá, né? Agora dá até para conhecer o sobrinho, né? É muito bom. Dá para levar lá para conhecer. Nossa, que demais. Na UTI não pode, né? Melhor Ai, que isso. Demais. Só aquilo que você vai provar ali agora. Fora da casa, Gustavo e Laís conversaram pela primeira vez depois da eliminação, né? Eles se falaram durante o bate-papo BBB com a apresentação da Kalimann, né? Da Rafa Kalimann. O clima entre os dois foi tão intenso que a influenciadora se sentiu como vela na química dos dois pombinhos, olha só. Olha, tão que tão, hein? Agora me conta, Leãozinho, a gente tem uma notícia triste para dar do Angeli, né, que ele tá se aposentando. Ah, o Angeli, exatamente, olha, Angeli encerra a carreira como cartunista após diagnóstico de afasia. O cartunista Angeli, de 65 anos, anunciou o fim da carreira como cartunista após o diagnóstico de afasia progressiva primária. Querido aí, a informação foi divulgada pelo jornal Folha de São Paulo, onde o artista colaborou por mais de 50 anos, né? E confirmada ao G1 pela esposa dele, Carolina Guaicuru, né?
recebemos o diagnóstico de afasia há alguns anos. Essa é uma condição degenerativa e de um mês para cá ficou um pouco mais pesada. Achamos que assim ele poderá trabalhar e produzir nesse novo momento de vida mais tranquilamente. Encerra como cartunista, mas não como artista, completou Carolina, né? Recentemente, o Bruce Willis também anunciou o fim da carreira dele pelo mesmo motivo. Pois é, né? Que coisa. E vários outros artistas, né? Exato, tem uma lista aí de muitos outros enorme, que também, né? Assumiram que tem esse problema. Que pena, né? É isso aí.